Começou, então já que vocês estão querendo conhecer, agora vai começar. Querendo saber ela, né? Se não quiser contar, não precisa.
Vem, vamos embora. Tem muita gente pra eu consultar nessa tabela ainda hoje. Não, não, calma, doutor. Que isso? Eu falei só por falar, por brincar, brinquei. Mas o doutor não queria saber a moça, a morta. Então não precisa contar mais. Eu só... O que é isso? O doutor não queria saber mais. Anda, fala logo. Falar o quê, doutor? O que essas mulheres... Para, doutor. Ora o quê, rapaz? Não tá na hora de atender vossos pacientes? Eu só vou depois que me contar. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Meu pai! Tenha piedade, Senhor Jesus! Pra sempre tenha piedade! Tenha piedade, minha Virgem Santa! Pra sempre tenha piedade! Acompanhado que no paraíso sozinha, Maria. Será, Maria? Será, Maria? Sei lá, Maria. Sei lá, Maria. Shhh. Conta, rapaz. Conta logo. Olha, doutor. Sabia. Sabia o quê? Que tem muito teto do Bert. Eu só quero que você me diga o que houve com essa mulher. Mulher tão bonita assim, uma criança do lado. O que é isso? Cobiça, doutor. Cobiça. Cobiça. Mas a mulher... Não, doutor, cobiça o senhor querendo ter a morta, né, não? Não é isso, rapaz, você sabe. E está aqui pra me guiar. Sabe pra que eu vim pra essa taverna? Pra curar. Pra curar os corpos. Não é mesmo, doutor? É, isso mesmo. Mas alma, doutorinho, cura. Não é mesmo? Calou, doutorinho. O que as mulheres cantaram? O que as mulheres cantaram? Doutorinho, reparou? Eu não entendi direito. As línguas, o mal saindo pela boca, vestígio, cantiga. Eu não tô entendendo. E podia, doutor. Podia o quê, rapaz? Entender, doutorinho, entender aquilo pro que não há entendência. Tem quantos anos, doutorinha? 35. 3 mais 5, quanto é que é? É novo, doutorinho, tá só no meio do caminho de sua vida. Ainda nem não morreu. O infinito ainda é só um vislumbre. Como assim? Nada, doutor, nada, nem. Só o que eu digo é que o doutorinho ainda tem muita selva selvagem lá frente a socorrer. Então conta, eu lhe falo. O que as mulheres cantaram? Pra longe de onde? É de onde, doutor? Mas de quem? De quem será? Dele quem? Do que expulsou, doutor? Quem, rapaz? Do avesso do cujo. Do que não pode ser dito pela santidade do seu nome. Eu não entendo de quem para com metáfora, rapaz. Eu lá sei o que é isso, doutor. Não importa, anda. Quem é ele? O que criou os infernos? Não sabe? O demônio! Ah! O Lúcifer! Ah! O Satanás! Deus! Oh, não foi Deus quem criou os baixos do mundo! Então conta! Eu me pago pra você dizer quem era mulher, quem era criança, pra onde os dois vão. Eu pago. Não quero dinheiro pela cobiça do doutor e nem preciso, mas conto. Então conta, pra onde elas diziam que os dois vão? Pro inferno, doutor! Mãe e filho! A primeira, mulher, dama, quenga, prostituta, andorinha, boi, bruaca, bofe, bucetinha, cadela, égua, fêmea, frete, guiomar, loba, menina, meretriz, michele, michela, mesalina, puta, piranha, pistoleira, rameira, rapariga, vadia, à toa, mulher.
mulher da comédia. Minha criança. Quem que é o menino, doutor? Quem vai pro inferno? Enterrado ao nascer, doutorinha. Morri de 8 meses. A santa água não caiu no seu entendimento? Compreendeu? Herético. Heresiaca. Incrédulo. Incrédulo, infiel, Edmundo, Moura, pagão, Virgílio. Mãe vai pra uma roda dos infernos, o filho vai pra outra. Sozinhos no abismo. Eu não tô entendendo. Não precisa, doutor. Igual a nós aqui mesmo. Agora vamos. Doutor tem trabalho. Selva pra salvar. Vamos ir que daqui a pouco é que eu venho pra levar. Vem, vamos. Anda, rapaz.
Vamos? Por onde, hein, doutor? Quem sabe
pela bilola. Pela bilolinha. Pelo pirulito. Vai, doutor, vai. Examina. Não é daqui que saem as criaturas divinas. Aqui, expulsas, expurgadas, excetadas. Então, meu ridículo da coisa, eu vim aqui prender a chupar. Ajudar. Ajudar a mastigar, doutor? Não. Eu posso fazer por mim mesmo. Todos podem fazer por si próprios. E é o que todos fazem. Pretos esfarimados, judeus em campos de concentração, escravos em escritórios, sertanejos miseráveis. Todos o que esperam é o momento da comida. Não vivem sem isso. Esperam o momento do almoço, do lanchinho, da lavagem. E eu, doutor, eu o que espero é que me traga um nasce morto, mal assado, ainda com o tempero que a mãe me deixou. Papi Satana, papi Satana, papi Satana, papi Satana. Está servido, doutor. É assim que devia ser feito. Para matar a fome do mundo, deveríamos nos devorar, mastigando-nos uns aos outros. Todos gulosos, gulosos do outro, engolindo lentamente. Papi Satan. Papi Satan. Escritor, age com tanta cobiça. Se abanquem, se abanquem.
estava mesmo esperando a sua visita, doutor. Foi avisada? O senhor sabe, aqui, estes sertões, nunca que aparece ninguém para umas horas. Mas o doutor e o seu guia vieram para o pernoite, não é mesmo? Não. Não, senhora. Só viemos para uma consulta de governo. Eu não tenho tempo, senhorita. Amanhã eu já subo. Sobe para onde, doutor? Pro purgatório? Melhor ficar aqui mesmo, doutor. Nesse inferno. Bobagem, bobagens. Esse sertão foi mesmo aquilo que me modificou. Ô, negrinha, traz aí um refresco pro moço. Não precisa se incomodar, senhorita. Eu só vim mesmo para uma consulta. Já vamos embora, eu já disse. Amanhã mesmo eu subo. Sobe pra onde, doutor? Eu já perguntei. Nada, eu não careço de consulta. Estou aqui eu mesma, já deve ter sabido o que foi. Um acidente, não é mesmo? Sim, doutor. Um acidente? Um acidente numa curva infinita! Um acidente que me deixou paraplégica. Mas eu juro, doutor, que esse acidente foi a minha salvação. Salvação, senhorita? Sim, doutor. Salvação. De primeira eu fazia, mexia, em pensar, eu não pensava. Mas agora eu estou de range cadeira. Eu estou de range cadeira, como diz o outro. E eu aprendi, doutor, que o próximo é a minha vida. É com ele que eu devo me preocupar. Então sempre, eu sempre me preocupo com o próximo. Não é mesmo, negrinha? Ai, sim, senhora. Doutor, eu sou mais feliz agora do que antes. Conto 26 anos e sou mais feliz do que aos 18. Eu encontrei a ele. Ele? Ele quem? Ele, doutor. Ele. Ah, sim. Ele. Pois então, doutor, agora, mesmo depois de ficar paraplégica, de não mais poder caminhar sobre os meus próprios pés, eu vou deixando pegadas, passo a passo, doutor. Eu faço bem antes dos 10. Imagine só, 10 anos apenas até o dia que recuperou a minha vida. Eram só drogas, alforria, sexo. Muito sexo. Mas agora não, doutor. Porque agora eu já não sinto nada. Daqui pra baixo, doutor. Daqui pra baixo eu já não sinto nada. Nada, doutor. Nada. Mas daqui pra cima... Daqui pra cima eu sinto tudo. Eu sinto a sua presença e o bem que ela nos faz. Porque sem ela, doutor, o mundo é só o sertão, mas com ela... Com ela, o sertão é uma prece. Eu sou devota de Santa Luzia, sabia, doutor? E ainda estou aprendendo as artes musicais. Para pura distração singela, o doutor entende. No primeiro já me disseram, senhorita, mas eu não sabia que tocava. Toca bem? Menos mal. Tenho aulas com o hipotrélico. Me dá classes 2 vezes por semana. Mas apenas músicas que a ele louvam. Forma de agradecimento a quem por mim e pelos infernos do mundo sempre está. Apenas músicas em sua glória. É uma excelente terapia, senhor. É que eu lhe cante uma, doutor. Se a senhorita quiser. Mas o doutor não vai ir. Não. Verdade? Não. Abusando assim de minha pessoa? A música me distrai, senhorita. E quando o gosto é apurado como só pode ser o da senhorita... Quieto, negrinha! Qual? Diga qual, negrinha, que eu vou cantar pra você e pro doutor. Aquela que a sinhazinha disse que é de amor por ele. Negrinha adora essa canção. Ela me lembra muito os martírios de Santa Teresa. Negrinha não entende a sua profundidade, é claro. Negrinha não entende quando Santa Teresa diz:
Senhor Deus. Eu vos peço outra coisa nesta vida, a não ser que me beijeis com os beijos de vossa boca. Que seja de uma maneira tal que, embora eu queira me afastar dessa amizade e união, Senhor Deus da minha vida, esteja minha vontade sempre sujeita a não se afastar da vossa. Deus meu, glória minha. Eu te amo, passando le nuvole, che vanno verso il mare. Sembrano fazzolette bianche che saltano il nostro amore. Dio, come ti amo, non è possibile, non è possibile avere tra le braccia tanta felicità. Baciare per due labbra. Porque até aqui, doutor, nesse sertão há drogas.
Eu mesma já não disse? Drogas até os 18, que foi quando Luzia me apareceu. Mas não essa aí. A Luzia verdadeira. A santa. A bolsa, gente. Negrinha, a bolsa. Vai, Luzia. Vai, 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 vai. E que ele te leve. Só, doutor, viu só o que o mundo faz com as pessoas. Este mundo está perdido, senhor. Esse mundo será salvo por ela. Por ela quem? Luzia. A sua amiga? Não, doutor. A verdadeira. A santa. Ah, a santa. Pela santa e por ele. Mas se o doutor não se incomodar, eu já disse. Eu não careço de consulta. Se o doutor e o seu guia também não ficam para o pernoite, eu peço licença. Porque se vão agora, me fazem bem. Mas a senhorita não quer uma consulta. Eu já disse que não careço de consulta, doutor. Se precisar, eu chamo. Mas amanhã eu subo. Amanhã a senhorita não me encontra. Amanhã eu vou. Pois então que suba, doutor. Pois que suba! Fora daqui. Fora daqui, fora! Tanto choro, meu bem. E eu não posso chorar. Chora, mas fique sabendo que hoje vim te atender um pedido. Aquele que você quis me fazer outro dia e não teve coragem. Tu juras, minha santinha? Juro. Por ele que eu juro. Por ele? Juro, meu bem. Não te falei? Mas o que eu quiser. Sim, meu amor. O que for. Já te disse, minha pobre. Tudo. Tudo. Mas só... Porém, qual? Você pode pedir o que quiser, mas saiba que o que você pedir, Luzia, tua amiga e vizinha, terá em dobro. Em dobro, entendeu? Luzia, que acaba de sair, terá o dobro do que você pediu, entendeu? Vocês mesmo, minha santa. Minha santinha Luzia. Então pede, pessoa, pede! Cega de um olho. Eu quero ser cega de um olho. Ceguinha de um olho só. Não quero nunca mais andar. Não quero nunca mais sentir as partes aquelas. Só quero ser cega. Cega, minha santa, cega. Cega de um olho só. Obra dele. E há algo que não seja sua obra, doutor?
Obra, ação, ardil daquele que governa os altos e os baixos. Ação do quem e do cujo? Do santificar pelo outro. De quem você está falando, rapaz? Olha, doutorinho, de quem? Do ele. Do ele quem? De quem, doutorinho, creio que é? Dele? Do que criou esta paisagem maravilhosa? Maravilhosa, doutorinho? Sim, maravilhosa. Bom, você já viu algo maior e bonito, beleza igual? Talvez até um paraíso. Já sei. Está acostumado com tudo isso, é daqui, pertence ao lugar. Pertence ao lugar? Ou o lugar me pertence? Anda, doutorinho, responde. Eu pertenço ao lugar ou o lugar me pertence? Veja, rapaz. A exuberância de paisagem, as cores, o indefinível. Diz assim, doutorinho, o indefinível. As cores. Acho que agora você está começando a me entender. Pois já entendi desde mesmo muito antes, doutor. Mas é o senhor mesmo quem tem que começar a entender o significante da sua voz. Ai, ai, doutor. Ai, ai. O que, hein, rapaz? Aí então, doutor. Onde o senhor vê umas cores, pode ser que outros vejam outras, né? As cores, o exuberante, o indefinível. O mundo se inventa toda hora, né? Mas o quê, hein? Vai lá, vai. Eu tô cansado e quero descansar. Ah, doutorinho já tá se espichando. Fatigas, né? Mas antes da folga, doutor, responda meu senhor uma coisa. Ah. O que é que o senhor vê, hein? Olha, o que eu vejo são as paisagens ingentes, com os buritis altos, criaturas de beleza. Amor, amor, lá embaixo eu já vi um rio com croas, cada qual com seu nome. Nada se esconde de mim. Lá embaixo, três croas e uma ilha, ilha de terra. Na parte de baixo, com grandes pedras e árvores. E suja de matinho, capim, o alecrim viscoso remolhando suas folhagens na água. As belezas, rapaz. As vazantes. Pois então, doutor. Aí onde o senhor vê as paisagens da terra, sabe o que é que eu vejo? O quê, rapaz? O quê? Eu vejo um teatro. Uma plateia. Nós estamos na beira do abismo, doutor. E lá embaixo só o que eu vejo são as gentes. As gentes e seus pecados, seus vícios. Suas dores. As cores confundem, doutorinho. E exuberância vigia dentro de cada um. Isso aqui, ó, foi ele quem criou, mas também sou eu. E em cada tapera, cada casa, cada rosto lá embaixo, doutor, o que o senhor vê com os vossos olhos, eu enxergo com os meus. Mais tormentos e mais atormentada, onde eu me movo, eu vou, a minha aflita vista me surge por todos os lados. Talvez só chuva, doutor. Eterna chuva, gélida e pesada, que em monótono ritmo se precipita. Grosso granizo, neve. Água inclinada pelo ar tenebroso se reversa e fede a terra por eles encharcada. Ai, ai, doutor. Ai, ele dormiu. Agora então, nessa viagem, podemos enfim nos enxergar um ao outro, né? Tu com tuas imensas paisagens e eu com meus ingentes infortúnios. A terra imensa, os riachinhos e também as covas e a saudade. O rio que arde cheio de merda! Não foi isso que você criou? Anda! Responde! Não foi isso que você criou? E depois disse fazer um paraíso. O paraíso está aqui. E é nesse paraíso que eu enxergo merdas, doutor! Merdas! A solidão de cada um. Os amores impossíveis. A falta deles. Lugar que é não! Não, entendeu? Não! Não é infernal. Meu lugar é mais perfeito, não é mesmo?
Aqui todos estão onde deveriam estar, não é mesmo, seu babaca neoliberal e onipotente, seu idiota? Achou que podia me matar na queda, me atirando aqui do alto e deixar lá suas pontas ser enterradas com seus filhos? Deixa cada um dos que aqui estão ser atirados como demônios lá embaixo. Olha só, aí estão eles. Estão todos eles aí, seu puto. Perdidos, sozinhos, luxuriosos, invejosos, gulosos. Orgulhosos, mesquinhos, rancorosos, dantes infiéis, raça de víboras. Estão todos eles aí, atirados, fundidos, sofridos, pretos, brancos, gordos, putas, magros, alcoólatras, feios, bonitos, amarelos, padres, homens, mulheres, criancinhas, vagabundos, escritores, atrizes enormes, diabéticas, mentirosos, cancerosos, leprosos, filhos, mães, pais, bichas loucas, sapatões, plateias! Plateias para teu riso e para tua consagração. Inferno. O inferno é aqui mesmo, senhor. É aqui. É aqui, doutor. Dormiu. Se o quê, rapazinho? O que foi, Doninha? Cadê o doutor? O doutor Tony tá aqui, ó. Cansou, deitou e dormiu. Mas você é mesmo um barrão. Como é que foi deixar um doutor dormir assim no tempo? Por que não levou pra minha casa? Ali onde há leitos e alfombras com virgílias pra lhe vigiar. Além do mais, seu lobo, não vê que vem aí a tempestade? Mas não foi a Doninha mesmo quem botou a gente pra fora de sua casa? Não interessa. Vai agora mesmo acordar o doutor. Anda! Eu tenho um negócio de grande importância pra estar com ele. Vai logo, vai, vai, vai! Doutorinho? Doutorinho, acorde! Acabou o osso, doutor. A Doninha tá aí, a moça. Já tá escuro. A senhorita aqui? Vim fazendo uma hora dessas nesse lugar. E mais ainda, senhorita, com um tempo assim... Pois é mesmo isso, doutor. Este sertão, esses infernos. O doutor não disse que veio aqui para ver as humanas loucuras e dores? Pois então, com esta chuva, eu quero que o senhor me acompanhe. Venha comigo até um lugar onde aquele que sofre com desditas horríveis, para que o doutor examine a situação e veja se logra encontrar reparo para o tal queixante. É muito do danado que a Doninha quer levar o doutor? Cala, lobo, cala! Vamos, doutor, vamos! Nós não podemos perder mais tempo. Vai destruir, vai consumir, vai devastar, vai destruir, vai consumir, vai devastar, destruir, vai acabar, vai consumir, vai consumir, vai... Isso que é o inferno, doutor. O inferno mesmo com chuva. Mas calma, lobo! Doutor, o problema deste que o senhor agora vê é um desatino. Ele pensa que o sertão aqui vai se acabar. Nós deixaremos de ser assim tão felizes quanto podemos. E põe se agitar coisas, doutor. Em sua avareza, ele guarda, vigia tudo como um cão feroz. Agora mesmo, veja, doutor, veja, ele está acumulando água. Então acaba que eu guardo. Então destrói que eu conserto. Devasta. Então devasta que eu crio. Consome que eu faço mais. Ô, senhor! Ô, senhor, aqui, ó. Apure-se! Aqui há pessoas querendo lhe ver. Quem? O quê? Não tá vendo? Eu não posso! Chove!
Eu tenho que ajuntar as águas. Elas aqui nesse lugar, elas são diamantes, ouros de grandes quilates. Não é isso, meu senhor. Está aqui. Então o que é? Já sei. Vocês estão aqui é para me distrair do meu trabalho? Assim podem levar o que é meu? Querem me roubar? Não é isso, meu senhor. Está aqui o doutor de passagem por esses lugares. Ele deve, a mando dos que estão lá em cima, ver como aqui vivem a gente, para tentar consertar a mente. Sua puta! Sua piranha paralítica! Pensa que eu não sei. Pensa! Eu não sei quem você traz aí atrás. O demônio que traz consigo. Me fala de mim. De quem? Foi essa que aqui está. Aqui atrás de mim é meu auxiliar em minhas dores, é minha santa. É minha santinha Luzia. Ah, é? E ela vai, Luzia, o que é agora? Nesse tempo, luz como a do relâmpago, ilumina só uma parte e vai embora. Rápido ela vai embora, deixando só o breu. Nem sombras é que há nessa caverna. Pois é que viemos, meu senhor, para tentar lhe trazer um pouco de luz, para que saia desta sua ignorância. Eu? Ignorante? Era só o que faltava. O senhor, por acaso alguém o chamou aqui nesse inferno? O doutor aí é doutor... Doutor de merda! Ignorante! Eu, ignorante! Pois não sabe que tudo isso aqui vai acabar. Mas não importa. Não importa. Acaba que eu continuo guardando, criando, consertando, fazendo mais. Meu paraíso! Quem faz sou eu! Essa merda mesmo. Tá aqui o lixo. Que batava essa? Um paraíso feito de lixo. Que lixo! Um paraíso de lixo! Ué, o doutor aí não queria ver? Para com isso! Você não percebe que nós estamos aqui para lhe trazer a luz? Mas eu não quero luz. Vocês vieram aqui para me levar as coisas, não é? Calma, meu senhor. Nós não viemos lhe tirar nada. É só para... Só para o quê? Para me dizer o que fazer? Sabe, se eu fosse o senhor, escorria cada outro lugar de vossa senhorias. E começava já a guardar, criar, consertar, fazer mais. O senhor vive aqui sozinho? Quem me dera, doutor. Comigo aqui vivem ratos. Ratazanas enormes. Lagartos, aranhas, formigas, vermes de todas as sortes. Eu vivo com eles, eles vivem comigo. Nós fazemos companhia um ao outro. Comemos um ao outro, doutor. Esse aí não quer ajuda, doutor. Não, moça. Não quer, não. Eu não preciso. Eu tenho tudo aqui. Eu não preciso de nada. Nem eu, nem os pretos das favelas. Os bichos dos lixões, doutor. Você quer fazer um milagre para todos nós, moça? Quer? Então pede para esse seu demônio, que a senhora chama de santa, para trazer um caminhão bem grande de lixo, para trazer mais água de chuva, para trazer mais resto do que tiver. Resto. Com esse, minha senhora, nada adianta. Mas eu não trouxe o doutor aqui para fazer alguma coisa. Ah, não, doninha, não. Cala, lobo. Eu trouxe o doutor aqui só para ver. Sempre o doutorinho viu que ele já deve estar cansado de ver, né? Você está enganado, rapaz. Ah. Eu nunca tinha visto uma coisa assim. Ah. Primeira paisagem de maravilha ainda agora há pouco. Então isso? Não, doutorinho disse que
que não viu, mas deve estar se confundindo, né? Já sei, é o calor desse inferno que amolece essa moleira do doutorinho, que faz com que ele esqueça as coisas. Doutorinho, já viu essas coisas, esse lixo, essas almas? Elas estão por aí inteira, doutor, o tempo todo. Mentira. Mentira, ele nunca viu. Mentira, eu nunca vi, eu já te disse, eu nunca vi. Para com isso, porque ele já te disse que nunca viu. Talvez a Doninha tenha razão, né? É isso, então, o doutorinho passa por elas, cruza com elas o tempo todo, no meio da rua, debaixo das marquinhas, nos favelão de favela de pouco render, até nas telas bonitas das televisão. Mas doutorinho não vê, não é mesmo? Uau! E esse menino? E vem do demônio fazendo o que nessas alturas? O problema é meu, sua puta, bandida besta. Até lá, você tem o que com isso, piranha? Mas pra que aí em cima? Olha, desce, sujeito, desce! Desce, vem conversar aqui. Cá está o doutor com ajuda, se pode dar. E as que ele não pode, então nós arranjamos. Quem é esse? A Doninha não disse? Trem do demo, mas filho do Adora. Trem do demo, filho do Adora. Todos nós somos filhos de uma dona, filho de quem? Uma dona, doutor, uma velha que dizem a louca. A louca? E ele que é? E ele que é? E eu que sou? Melhor seria, doutor, em perguntar ele o que quer. O que não, eu quero. E ele o que quer? O que eu quero? Quer pular, doutor, quer pular, matar-se. Sempre com essas ameaças. E ameaça sempre? Sempre, doutor, sempre. Sempre, sempre. Então diga, rapaz. O que? Dizer o quê, doutor? Acho que ele não pula. Ah, então não pulo. Não pula, não. Quer mesmo se matar? Não pula. Quer? Sobe, vai logo descendo daí, anda. Será, senhor? Será, senhor? Será? Será o quê, rapaz? Será, doutor? Será, doutor? Diga, rapaz! Não digo nada, só que eu digo... Um dia essa merda cai! Um dia essa merda cai! Um dia essa merda cai! Cai o quê, menino? Cai o quê, menino? Cai lá embaixo. Daqui de cima eu já posso ver. Eu posso sentir. Senti uma queda sem ar. Ah. O vento afagando meu rosto. Coitado, querendo sair do inferno pra cair em mim. De que padece o garoto? De que padece o garoto, doutor? Adolescente, doutor. Adolescente no inferno. Adolescente no inferno. Não são eles, sinhá. Os adolescentes, os que melhor veem essa papel de nós fingindo com fé. Eles, como se em fogo ardessem. A sinhá sabe bem disso. A sinhá sabe bem disso. Sabe o quê, seu? Que de adolescência, sexo, drogas, músicas da obra. Música da obra, sinhá. O carro andando, sinhá. Depois correndo, sinhá. Depois se espatifando no muro ou mergulhando na ribanceira. Como é que foi mesmo, hein, sinhá? Para, demônio! Para, demônio! Olha só o menino! Para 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 o menino! Vai cair, vai! Para, garoto, vai cair daí! Para! Para! Me acha que eu tô aqui pra quê? Pra flutuar? Eu sou a luz das estrelas! Eu sou a cor do luar! Eu sou as coisas da vida! Eu sou... O medo de amar. Doutor, por favor, faça alguma coisa. Doutor, por favor, faça alguma coisa. Faça pra seguir lá. Por trás dos morros, doutorinho. Como, rapaz? Rude ela nas vertentes. Esfagando os orgulhosos. Encarando os que vêm em terra. Acabando os viracundos. Fazendo com que os preguiçosos se levantem e os pródigos se avalem no cimento. Depois fechando a boca dos gulosos e vestindo em túnicas negras os ferozes da luxúria. Ela, a fera que vem. De cauda aguda, de montes puros e armas arrecendo, e em todo o mundo miasma, seu ressuda, sorrateira, doutorinho. Fraudulenta, senhora. Não fala nada com nada, esse rapaz. Eu falo de tudo e de todos, doutor. Não vê que o rapazinho tá no seu paraíso? É, não vê que eu já tô no meu paraíso? Ele tempo, doutorinho, pra que ele faça a sua escolha. Ele tempo, doutorinho, para que o presente eu não escolha. Escolha essa, caralho! A mesma que a senhora fez, doutor! Só que a senhora não deu certo, né? Foi retirada das ferragens, já teve que voltar pra esse inferno aqui. Ou preferia algum outro, a senhora? Para, demônio! Ele para! O medo do fraco, a força da imaginação, o verme do jogador! Eu sou... Eu fui... Doutor, por favor, faça alguma coisa, porque esse menino vai pular. Ô, doutor, faça alguma coisa, porque eu vou pular. A senhora quer evitar o quê? Pior. Pior? Que pior é esse, ó? Ó, menino, vai fazer o quê aí agora? Agora ainda não. Mas daqui a pouco, eu não tô esperando o tempo acabar, sabia, campeão? Sabia que pra todo mundo o tempo acaba? Sabia sim. E se ele tá pedindo pra todo mundo, depois ele começa de novo. Começa aí, campeão. Começa aí, campeão. Começa aí, campeão.
Agora chega, garoto! Me dê a mão e vamos descer. Quem disse que eu quero? O que você quer, menino? Não quero, eu sou. Eu fui. Eu vou. Nada, garoto. Quem é o senhor para me dizer o que eu devo não fazer? Alguém que me quer bem. Ah, sei. Me quer bem, mas me respeita. Me quer bem, mas nunca me dá razão. Me quer bem. Me quer bem, esse é bom. Quero sim. Então você me quer mesmo bem, vem cá. Sabe da dor que eu tenho? Da dor que esperei que passasse, andando cinco círculos. É possível alguém se matar no próprio inferno? Sim, enganar a Deus e o diabo e se matar. Calma, minha senhora. Todos nós temos nossos infernos. Calma o quê? Calma o quê, sua rapariga?
no primeiro puteiro que entrei, estava lá uma placa. Uma plaquinha dizendo: deixai toda a esperança a vós que entrais. Parecia um bom puteiro, mesmo com a esperança. Do lado de fora, era um bom puteiro. Parecia. Porque sabíamos, porque fingíamos saber, que mesmo com a esperança do lado de fora, ela nos aguardava de trás da porta, como sol quente acolhedor. Mas nós ainda temos esperança nos esperando, minha senhora. Não, não temos. Tudo é o mesmo inferno. Aqui, este corpo consumido pela velhice. Eu sou um inferno. A velhice é um inferno. Aqui, este corpo consumido por todos os pecados, que já invejou. Esperou na languidez que bateu com ira, que não deu nem emprestou, que devorou com gula, uma gula luxuosa. Este corpo que deixou esperança do lado de fora, mas achava que ela existia. Mas ela talvez exista, nesse momento. Não, não existe. E digo, onde ela está? Anda, responda, onde ela está? Por acaso estaria com aquele menino que foi enterrado comigo, que eu para um círculo, ele para o outro? Eu virando para ele sem batismo e separados, sempre separados, separados até de nós mesmos, morrendo todo dia nesse inferno, crescendo nesse inferno, envelhecendo neste inferno. Agora a velha Pinga encontrou seu rebento. Sim, encontrei sangue, sangue, muito sangue, muito sangue, mesmo sangue, o mesmo sangue. É só ele que nos espera, um inferno de sangue, de cabeças, de pobrezas, de cobiças, de autores, putas, escritores. Demônios e deuses, paraplégicos, pais, mães, filhos, o inferno paciente, pacientemente ardendo dentro de cada um de nós. Vamos, venha, me ajude a levar essa criança para outro lugar. Lasciate ogni speranza, voi che mi ha... Rodiate, Astarte, mi accompagni. La nada di lì. O con chi è l'andor, chi è cu entre ogni. Dan hu col di va, a tempo per aver nascito di sciare. Sono non di sai, le sento di spirozzo, come di non te. E gatalizze ca felpida, che se smu e serzo. Errado é a esperança nos tentar. Mas diga ange, e de povo não faz. Deixai toda a esperança, vós que entrais. Thank you.
a gente queria avisar que nós vamos estar aqui até o dia 28 de maio. Sempre em sexta, sábados e domingos, sendo que os espetáculos de domingos é nesse horário, 19 horas. Ah, sexta da paixão nós não vamos fazer. Então.